É Gabriel. Agora aperta pro Lucas falar aí. Aperta pra ele não falar. Acho que eu fiz uma besteirinha. Feioso. Agora aperta de novo, boneca do Gabriel. Agora. Quero leite mamar. Eu quero leite mamar. Agora aperta o boneco do Gabriel. É Gabriel. Eu vou criar mais uma musiquinha pra ele. Ah, você vai criar uma música pro boneco do Gabriel? Away, get away, throw away, throw away, throw away. Então, peraí, vamos gravar, vamos gravar. Um, dois, três e já. How away, throw away, throw away, throw away, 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 throw away, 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 seat. Agora aperta o boneco do Lucas Neto, então. Você vai criar uma musiquinha pro boneco do Gabriel? Uhum. Vira o Luca. Então, vai. Vira o Luca Neto pra mamãe. Eu tenho muita habilidade. Vamos fazer um agora do Gabriel que tem que falar que faz alguma coisa. Então eu vou fazer uma do Gabriel só cantando We Will Rock. Você já começa já cantando, tá? Uhum. Vamos falar. Um, dois, três, valendo, vai. We will rock, rock, rolling party to you. Esse é uma cara pra dentro, pô. Não, bonitinho. De novo, vamos de novo, tá? Um, dois, três, não, peraí, peraí.